O pessoal implica muito com a Maria do Rosário devido ao posicionamento. O que, que acontece com a deputada? Primeiro que eu sou uma deputada produtiva, uhum. ou seja, eu tenho projetos de lei, sou relatora de propostas e me incomoda muito os colegas que não apresentam nenhuma proposta, não opinam sobre as coisas, não estudam as matérias. Realmente, talvez eu tenha sido aquela aluna... Em sala de aula que queria que as coisas fossem, sabe, vamos preparar bem as coisas, o trabalho para fazer. Sim. Isso me é uma coisa que me incomoda. Sim. Tu pode até pesquisar o número de leis que eu que eu aprovei, o número de projetos que apresento, presença. Eu me empenho muito. E eu me incomodo às vezes quando os colegas, quando alguns colegas levam a coisa meio assim, na superficialidade. Sim. São matérias profundas. Segundo uma vez eu ouvi Marcelo, um senhor um deputado dizer para mim seja menos gaúcha ué ué eu demorei para entender mas tem um jeito de falar nosso daqui que sim. às vezes as pessoas tomam como algo que enfim é diferente do que eles imaginam da mulher sim eu não sou uma mulher é, que vou a passeio a Brasília eu vou levando uma carga de opiniões, levando ideias, defendendo ideias, estudando posicionamentos e não estou lá para trazer desaforo na bagagem para Porto Alegre.